se mexa! Vamos pra cima! Johnny Blaze? Sou. Capitão Jack Dolan. Esse é o policial Edwards. Você vem com a gente. Tá bom. Parece que o diabo veio visitar você. Isso aqui é tão bonito. Cai fora! Eu vou comer teu cu! Eu vou comer teu... Gostei muito. Você... Pego na saída. Como é isso? Coisas maiores que nós mesmos. Forças que moldam nossas vidas, eventos que desafiam explicações. Indivíduos cujas vidas atingem os céus ou se afundam na terra. É assim que nascem as lendas.